rapaz, só de fama arregacei os caras, hein? Só de fama, Thiago. Olha o cabelinho. Toma, filho. Toma, filho. Bota a cara, bota a cara, bota a cara! Bota a cara! Bota a cara! Olha o cara lá, lá! First Blood! É a prila, sua! Toma! Respeita o Bombeiro Games, mano. A granadinha. Uhul. Uhul. Toma, safadinho.